Agora, para capa, a gente vai precisar dessas medidas aqui de papel roller. Eu marquei aqui para vocês verem. Então, são duas partes de 10,5 por 9,5. E uma lombada é capa e contracapa de 10,5 por 9,5 e a lombada de 9,5 por 1. Tá bom? Então, são essas duas partes aqui. Eu estou usando papel roller, mas pode ser papel Paraná ou o papelão cinza, né? O cartão cinza, que é o papel roller também. O que você tiver aí na sua casa, tá? Pode ser capa antiga de capa dura de caderno que você pode utilizar. Tá? Utilize o que você tem aí para você poder fazer esse bloquinho comigo. Eu tenho também aqui, ó, a minha arte, que é a mesma dessa daqui, eu só troquei o nome, a minha guarda, tá? Então, eu tenho a capa e a guarda, certo? Meninas que são alunas minhas, eu vou deixar o molde desse bloquinho e essas duas artes disponíveis lá na plataforma, tá bom? Para as alunas. A medida do miolo, a medida do cartão cinza, a medida da arte e a arte já pronta para vocês fazerem, se vocês quiserem, tá bom? As alunas, então, para quem é aluna, tá lá, eu vou deixar lá na plataforma.